Prezados senhores e senhoras, sejam bem-vindos ao webinar sobre oportunidades de negócio e investimento durante a Expo Dubai. Meu nome é Juarez Leal, trabalho no gabinete da presidência da Apex Brasil e terei a honra de moderar os palestrantes no dia de hoje. Antes de iniciarmos esse webinar, gostaria de repassar algumas orientações. Esse webinar será gravado e posteriormente disponibilizado na página da Apex Brasil, .com.br, www.apexbrasil.com.br e nosso canal no YouTube. No final do evento, informaremos como poderão esclarecer suas dúvidas sobre as apresentações que forem realizadas. E, por fim, informamos que haverá uma tradução simultânea do português para o inglês durante todo o evento. O canal de áudio de sua preferência poderá ser solucionado na barra inferior do Zoom. Existe um botão na parte direita inferior chamado Interpretation. Ali, clicando, você pode escolher. E, nesse momento, iremos apresentar uma mensagem feita especialmente pelo nosso embaixador Sarkis Sakir, secretário de Comércio Exterior e Assuntos Econômicos do Ministério das Relações Exteriores. Senhoras e senhores que nos assistem, um bom dia a todos. Aproveito para transmitir meus cumprimentos aos embaixadores Salah Ahmad Salem Al-Zarain Al-Suwaidi e Fernando Lemos Igreja, que participam deste encontro. Saúdo também o presidente da Apex Brasil, Augusto Pestana, e, por seu intermédio, toda a equipe da agência. Na pessoa do embaixador dos Emirados Árabes Unidos, congratulo seu país e especialmente o Emirado de Dubai por toda a competência na organização da Expo Dubai e toda a perseverança demonstrada em face às adversidades que vivemos nesses últimos meses. É com muita satisfação que participo deste webinar promovido pela Apex Brasil, que acolhe todos aqueles interessados em saber um pouco mais a respeito da Expo Dubai 2020 e acerca da participação do Brasil neste mega evento. A Expo Dubai será inaugurada proximamente, em 30 de setembro. Em breve teremos a oportunidade de conhecer o belíssimo pavilhão brasileiro, resultado de trabalho intenso e de muita dedicação de toda a equipe envolvida. Como sabemos, a Exposição Universal é o maior evento do mundo, em público e duração. Esta será a primeira Expo realizada no Golfo, em uma cidade altamente conectada, que tem se desenvolvido de forma acelerada e se mostrado cada vez mais atraente para todo o planeta. Nossas relações com os Emirados passam por momentos especialmente profícuos. Impulsionou essas relações a visita do presidente Jair Bolsonaro a Abu Dhabi em 2019, quando foi assinada a parceria estratégica entre os dois países. Nossos laços têm se estreitado cada vez mais, gerando oportunidades em áreas como comércio, investimentos, defesa, segurança alimentar e ciência, tecnologia e inovação. Como diz o lema de nosso pavilhão na Expo Dubai, estamos juntos nisso. O Brasil tem aportado contribuição fundamental para o desenvolvimento sustentável da humanidade. Até por esse motivo, nosso pavilhão foi construído no Distrito da Sustentabilidade do Parque de Exposições. De fato, quando se fala do desafio global da sustentabilidade, o Brasil é parte da solução. Demonstraremos na Expo a importância que o Brasil confere à proteção do meio ambiente, sempre associada ao desenvolvimento social e econômico. Este é o equilíbrio essencial que temos buscado manter e promover. No Brasil, pensamos na preservação sem jamais descuidar das pessoas e de seus meios de vida. Vamos mostrar ao mundo as potencialidades de nosso país,
repleto de oportunidades, moderno, produtivo, ambientalmente consciente e focado no desenvolvimento sustentável. Nosso pavilhão apresentará a todos os visitantes a riqueza da biodiversidade brasileira, especialmente da Amazônia e também de outros importantes biomas de nosso país, como os do Cerrado, do Pantanal e da Mata Atlântica. Gostaria de recordar que o Dia do Brasil em Dubai será comemorado em 15 de novembro, data da proclamação da nossa República. Aproveitaremos a Expo também para lançar, em fevereiro próximo, o marco para celebrações internacionais do bicentenário da nossa independência. 200 dias para os 200 anos. Senhoras e senhores empresários, sei que a Apex Brasil vem preparando uma intensa programação de negócios e de missões empresariais à margem da Expo. Hoje poderemos ouvir um pouco mais a respeito das diversas feiras comerciais e seminários de investimentos que lá serão realizados. O Itamaraty está junto com a Apex nesse esforço para promover nossos produtos, atrair investimentos estrangeiros e tornar o Brasil cada vez mais o país próspero que almejamos. Espero que muitas empresas brasileiras possam participar dessas atividades e que, como resultado, celebrem bons negócios em Dubai. Obrigado e a todos um produtivo webinar. Agradecemos a mensagem do embaixador Sarkis e agora passo a palavra ao presidente da Apex Brasil, Augusto Pestana. Augusto. Muitíssimo obrigado, Juarez. Um prazer estar aqui. Um bom dia a todos. Eu começo agradecendo ao meu amigo e colega, embaixador Sarkis Sarkis, o secretário de Comércio Exterior e Assuntos Econômicos do Itamaraty, que trouxe essa visão muito precisa, né, a respeito da Exposição Universal de Dubai e dos interesses do Brasil. Eu agradeço também ao embaixador dos Emirados Árabes Unidos em Brasília, Saleh Al-Suwaidi, ao embaixador do Brasil em Abu Dhabi, meu querido amigo e chefe Fernando Igreja, que gentilmente aceitaram o convite, e em nome de quem agradeço a todos os demais parceiros e amigos do setor público, do setor privado, que compartilharão as suas visões sobre o contexto da Expo. Obrigado a todos e a cada um, e também obrigado aos que nos acompanham neste 1º de setembro. Com uma história de mais de 170 anos, as exposições universais são o maior mega-evento global em termos de público participante. São, de certa forma, uma espécie de Jogos Olímpicos do soft power, do nation branding, da diplomacia pública. Ditam tendências em termos de cultura, economia e tecnologia. Bastava esse fator de influência e repercussão para justificar uma participação expressiva de um país do porte do Brasil, ansioso por mostrar o que de fato é, no que está se transformando, no que ambiciona ser. Um país consciente da necessidade de corrigir em escala global percepções distorcidas ou incompletas de sua realidade. Cumprir essa missão com êxito é, além de um dever patriótico, algo que literalmente não tem preço. A nossa presença nos Emirados Árabes Unidos, ela vai muito além, no entanto. Numa escala inédita nessa secular história das exposições universais, a Expo 2020 vale-se de um mega hub econômico, comercial, financeiro e logístico como Dubai para oferecer uma plataforma robusta de aceleração de negócios, uma vitrine gigantesca para a conquista de mentes, corações e, por que não, bolsos dos nossos clientes internacionais. Há exatamente um mês da inauguração oficial da Expo Dubai, a Apex Brasil tem a satisfação de promover este kick-off, com foco principalmente na dimensão dos resultados esperados em termos de exportações, investimentos, renda e empregos para o Brasil. Afinal, um mega evento tão exigente em recursos humanos e financeiros demanda mega resultados. Dentro e fora do pavilhão do Brasil,
Mostraremos ao mundo a força e a diversidade da nossa economia, a excelência e a competitividade do que produzimos. A demonstração de que, como sempre recorda o chanceler Carlos França, o Brasil entra nos grandes debates internacionais sobre desenvolvimento sustentável e mudança do clima como um fornecedor de soluções, soluções testadas, soluções viáveis, jamais como problema. E quem vê algo diferente é porque está com a vista embaçada ou simplesmente sem visão alguma. Apex Brasil tem orgulho de dizer que, ao lado dos nossos parceiros públicos e privados, nós levaremos aos milhões de visitantes em Dubai mensagens contundentes e convincentes, iluminadas e irrigadas pelas energias vitais e criativas de um continente chamado Brasil. Ao lado dos nossos bravos empresários e empresárias, levaremos também bens da indústria e do agronegócio, serviços e uma carteira de oportunidades para investidores estrangeiros que não tem paralelo no mundo. Ao longo do período da Expo, mais de 50 feiras comerciais internacionais serão realizadas nos Emirados Árabes Unidos, algo como 2 feiras por semana. Em várias delas, a Apex Brasil será responsável pela presença brasileira, diretamente ou por meio da nossa rede de parceiros. Trata-se de um calendário altamente qualificado, com grande abrangência geográfica, capacidade de gerar expressivos negócios concretos. Durante a realização da Expo Dubai, a Apex estima que nessas feiras paralelas, os exportadores brasileiros poderão firmar contratos num total de US$500 milhões. Eu repito, meio bilhão de dólares. Seguindo uma proporção que costumava utilizar o eterno conselheiro desta agência, nosso saudoso Carlos Abijaldi, nós estamos falando na manutenção de quase 100 mil empregos no Brasil. Para além da presença em feiras comerciais, estamos organizando eventos de diversos tipos voltados à geração de negócios. Participaremos de 3 grandes fóruns de atração de investimentos e organizaremos um seminário exclusivo sobre as oportunidades de ED no país, no dia que é dedicado ao Brasil na Expo, como foi bem dito pelo embaixador Sarkis, o dia 15 de novembro de 2021. Para esse fórum de investimentos, do dia 15 de novembro, estamos organizando em parceria com a Dubai Chamber of Commerce and Industry. Esperamos a presença do senhor presidente da República, de ministros de Estado e de líderes de alto nível dos setores público e privado. Apresentaremos oportunidades de investimento no Brasil em áreas-chave, como infraestrutura, energia, tecnologia da informação, saúde, agronegócio. Também por meio de parcerias com a poderosa Dubai Chamber, serão promovidos fóruns de negócios associados às semanas temáticas da Expo, além desses 3 summits globais de investimentos com foco em regiões selecionadas. O fórum voltado à América Latina, por exemplo, ocorrerá em março de 2022 e terá o Brasil em posição de destaque. Com base na carteira de projetos que levaremos, a Apex Brasil estima viabilizar um fluxo total de anúncios de investimentos de ao menos US$10 bilhões até o final de 2022. Calculamos com isso que mais de 20 mil novos postos de trabalho no Brasil serão criados graças a essas ações em Dubai. Mais uma contribuição relevante para este ciclo de retomada da nossa economia. Lembro a todos que o foco em negócios tem sido alvo de especial atenção também da própria organização da Exposição Universal. Eu pude perceber essa preocupação nas minhas últimas interações com as principais autoridades emiráticas. Reflexo disso são as iniciativas já confirmadas, como um aplicativo de matchmaking entre empresários e investidores de todos os países participantes, além de um Business Connect Center, espaço que abrigará a Câmara de Comércio, fundos de investimento e de venture capital. É fundamental destacar que, ao longo do período de preparação de nossa participação neste evento monumental, a Apex Brasil procurou assegurar que a Expo fosse, acima de tudo, um instrumento para que todos os nossos parceiros, os nossos clientes, possam apresentar as suas mensagens e as suas soluções usando os espaços do pavilhão. E isso deve muito ao trabalho da equipe da Apex Brasil, que tem plena consciência da importância dessa dimensão de engajamento, de oferta a esses nossos parceiros e clientes. Em bom português, o pavilhão em Dubai não é da Apex, é dos brasileiros, é do Brasil todo, de sul a norte, de leste a oeste. Como disse na mais recente reunião do Conselho Deliberativo desta agência, acreditamos que a Exposição Universal de Dubai
servirá como um triplo ponto de inflexão, como uma grande virada, uma retomada. Será um marco na projeção da imagem do Brasil como ele de fato é, uma referência global em sustentabilidade, um país continental com tanta diversidade, tanto a oferecer. Será um marco também na conjunção inédita de resultados intangíveis de diplomacia pública, que são tradicionalmente oferecidos pelas exposições universais, com os números superlativos das feiras comerciais e dos fóruns de investimentos. Exportações adicionais da ordem de $500 milhões, novos investimentos na casa dos $10 bilhões, ao menos 120 mil empregos gerados ou mantidos. Não menos importante, Dubai será a grande virada de página nesta terrível pandemia, devolvendo a todos nós os horizontes tão desejados e cruciais na mobilidade internacional, do olho no olho, do aperto de mão, mesmo que seja um aperto de mão no novo formato de punho cerrado. Mas, enfim, uma celebração da humanidade, um festival de construção de pontes e de canais de diálogo. E, claro, um momento para fazer extraordinários negócios. Nessas inúmeras dimensões, haverá sempre uma certeza. A Apex Brasil e o Itamaraty estarão ao lado de cada empreendedor brasileiro nos Emirados Árabes Unidos. Muito obrigado e contem sempre com a Apex Brasil. Obrigado, presidente Augusto. Agora passo a palavra para o senhor embaixador dos Emirados Árabes Unidos em Brasília, Saleh Al-Sawed, que gravou um depoimento para essa oportunidade. Bom dia, assalamu alaikum, Excellency Mr. Augusto Pestana, Ambassadors Sarkis, Fernando Agreja, Luis Gasser, and General Elias, dear colleague, ladies and gentlemen. I would like at the beginning to extend my deep thanks for Itamaraty and Apex, which has a representation office in the United Arab Emirates, and an institution that appreciate the value of the strategic partnership between United Arab Emirates and Brazil. I'm so grateful for inviting me at this milestone event to share a glimpse of this strategic partnership and the reward Expo will offer for those Brazilians who are going to participate in it. Your Excellencies, honored guests, ladies and gentlemen, distance may separate us, but we share love and respect. And we all know that the unique and beautiful stories of Brazil and Brazilians deserve to be shared to the world. So I'm honored to be here today to advise that for the first time as part of Expo One Nation, One Policies, all participant country will have their own pavilion. What does this mean? Is that every country, including Brazil, will have a place on the global stage to showcase its achievements, technologies, and culture. And there will not be one Caribbean or one Pacific pavilion. No. There will be individual pavilion for all countries, small, medium or big, such as Haiti, Dominican Republic, and Suriname, and many others. Literally, millions of international visitors will pass through your pavilion to be entranced by what you have to offer. So let us think about this for a moment. For 6 months, from the 1st October of 2021 until the 31st of March 2022, 25 million visitors will be visiting the first World Expo ever held in the Middle East, Africa, and South Asia region. It will be the world's greatest show of human brilliance and achievements and celebration like no other.
173 days of fine cuisine, great music, cutting-edge technology, art, science, culture, creativity, and most importantly, the tasteful Brazilian coffee. More than 60 live events will be filled every day. There will be something for everyone, regardless of age, nationality, and culture. And with more than 200 participants, including 192 countries, companies, organizations, and educational institutions, Expo Dubai will be the shining example of the UAE's ability to bring the world together after the pandemic. The Expo will present an opportunity for countries, companies of all sizes to enjoy a range of business opportunities before, during, and after the event. It will be the gateway of new markets for all businesses, including small, medium-sized enterprises. It will offer them a chance to develop relationships, attract investments, sign agreements with nations, multilateral organizations, cooperation, educational institutions, and showcase their products to millions of visitors. As we pondering that, let us also bear in mind that UAE has a unique strategic location with a great connectivity to more than 300 cities and 100 countries. And so 70% of our almost 25 million visitors will be from international background. We invite every last one of them to be part of our expo and the legacy initiatives to showcase their distinctive products. Needless to say, Brazil, with its natural beauty, warm people, rich culture, inevitable diversity, and beyond economy, has much to showcase. Amazonians, Bahianos, Paulistanos, and many others, for example, can showcase their unique culture and clarify the importance of preservation, which has, of course, allowed us to be who we are today. The different events will enable Brazilian culture to integrate into Expo Dubai, offering more than just a trade opportunities for indigenous people and other Brazilians. It also reflects a clear vision of the roots and the culture at the forefront of what we do. Ladies and gentlemen, UAE government is determined to succeed in organizing this important event. The UAE guarantees the safety of the guests, visitors, and participants by applying the right measures against COVID-19, at the same time enabling them to benefit, fulfill their targets at Expo Dubai. Let me close in by saying that the UAE Embassy is dedicated to assist any business men or women, companies, that wish to invest in this opportunity or seeking more information. And of course, should you or any colleagues decide to proceed the 5 weekly Emirates flights connecting Brazil and UAE through Sao Paulo will surely enhance the joy of your journey. Thank you and good luck in UAE. Agradecemos as palavras do embaixador Assal Wade. Agora passo a palavra para o excelentíssimo embaixador do Brasil em Abu Dhabi, Fernando Luiz Lemos Igreja. Embaixador. Bom dia a todos. Boa tarde àqueles que estejam nos Emirados Árabes Unidos participando e assistindo a esse webinar. Embaixador Saleh Al-Soeidi, ministro Augusto Pestana, presidente da APEX, general Elias Martins, comissário-geral do Brasil para a Expo, colegas do Itamaraty
da APEX, senhoras e senhores que estão nos assistindo, todos os que me antecederam destacaram alguns pontos importantes da realização da Expo e todos concordamos que é um momento especial em que o mundo começa a se reencontrar depois destes quase 2 anos de pandemia em que estivemos separados e nos comunicando somente pelos meios eletrônicos. A Expo, então, tem uma dimensão, uma importância efetivamente universal, na medida em que poderá reunir todas as pessoas, enfim, que puderem estar, mas certamente todos os povos em Dubai. E não é por acaso que acontece em Dubai, sendo Dubai um ponto central, um ponto de conexão entre o Ocidente e o Oriente, entre mundos, como disse o meu amigo embaixador Salé, entre lugares tão distantes, mas que podem ficar próximos, exatamente por intermédio desse tipo de conexão e pelas coisas humanas que nos juntam, pela própria natureza humana que nos faz um só planeta, uma só gente. Dubai é esse ponto de conexão e essa grandiosidade e importância de Dubai como um ponto de conexão no mundo entre o Ocidente e o Oriente, entre o Sul e o Norte, certamente contribuiu, mas não só, para que o Brasil decidisse estabelecer e que decidíssemos juntos estabelecer uma parceria estratégica em 2019. Isso colocou as relações Brasil-Emirados Árabes em um outro patamar, em uma outra dimensão. Fez com que essas relações assumissem uma dimensão de maior dinamismo e uma busca de maior dinamismo nessa relação que já era bastante estreita. O fato de Dubai ser esse hub e essa conexão colocará os senhores que tiverem, os senhores e as senhoras que tiverem a oportunidade de visitar a Expo em uma posição especial no mundo, onde poderão visitar e ter contato com pavilhões de 191 países, como já foi dito, conhecer não só a região do Golfo, a região do mundo árabe, mas também os países da Ásia Central, que têm uma presença importante nesta região do mundo e que, de certa maneira, estão relativamente distantes do Brasil por diversas razões. Eu convido os empresários brasileiros, as empresárias brasileiras que estarão aqui, que aproveitem esse momento exatamente para estabelecer essas conexões com outras áreas do mundo, e que apenas Dubai poderia nos proporcionar na dimensão e com a excelência da organização que estão fazendo com a Expo Dubai 2020. Em termos das oportunidades do relacionamento bilateral Brasil-Emirados Árabes, é uma chance para todos os empresários e empresárias que estiverem aqui a possibilidade de aprofundar, em primeiro lugar, uma relação profícua já em termos das nossas exportações, uma relação comercial importante, as exportações brasileiras para os Emirados e as importações brasileiras dos Emirados que têm aumentado, que cresceram ao longo deste ano, apesar da pandemia. É um momento de que isso seja mais aprofundado, que os produtos, sobretudo na área de segurança alimentar que o Brasil exporta para os Emirados, possam chegar vindos do nosso agronegócio de uma forma mais efetiva e explorando novas oportunidades nesse campo. Também é um momento para que os senhores explorem as possibilidades de realizar investimentos nos Emirados Árabes Unidos. Não só Dubai, mas também os outros Emirados, Abu Dhabi, Tanzelheimah, Fujairah, Sharjah, Umm Quwain, Ajman, todos oferecem, em graus diferentes, mas oferecem boas oportunidades de investimento para empresas brasileiras. Algumas empresas brasileiras já estão instaladas aqui, como a BRF, a Tramontina, outras estão chegando e podem utilizar esta região não só como hub, de novo, para alcançar regiões mais distantes no próprio continente asiático,
na Eurásia, na Ásia Central, na África Oriental, mas também para aprofundar a sua relação com os Emirados Árabes. Eu acho que os investimentos brasileiros certamente serão muito bem-vindos e essa oportunidade de os senhores virem aqui e ver quais são as possibilidades que este país oferece é uma chance importante que deve ser aproveitada no período da Expo. Isso, evidentemente, tem o lado de também atrair os investimentos para o nosso país, mas isso os nossos colegas da Apex já estão planejando e organizando para que o pavilhão seja um atrativo de investimentos para o Brasil e terão, acredito eu, oportunidade de fazerem comentários a esse respeito. Mas a relação com o Brasil, com os Emirados Árabes, vai além do comércio, vai além do investimento. Ela passa, em primeiro lugar, por um necessário aprofundamento das nossas relações no campo científico, tecnológico e de inovação. Dubai consolida-se cada vez mais como um foco nessa região do mundo e no mundo como um todo de desenvolvimento de alta tecnologia, de desenvolvimento de inovação. E é preciso que o Brasil descubra e aprofunde os seus laços nesse campo com os Emirados Árabes Unidos. Nós já temos alguma participação aqui com startups brasileiras que têm sido muito bem-sucedidas nas feiras de que têm participado aqui nos Emirados Árabes, mas ainda há muito a construir. Ainda temos muito que dialogar com os Emirados e muito que cooperar, compartilhar as nossas experiências, vivenciar as experiências dos Emirados e levar a nossa relação, essa parceria estratégica, para níveis efetivamente mais estratégicos ainda, onde essa relação possa ser aprofundada no campo da inovação, no campo da ciência, no campo da tecnologia. Então, eu convido os senhores e senhoras que estarão presentes nos Emirados, que estarão visitando Dubai durante a Expo, que também busquem informar-se sobre essas possibilidades e busquem novas parcerias, talvez parcerias completamente inovadoras, que aprofundarão o relacionamento entre os nossos dois países. Para além de todas essas dimensões, paira a relação pessoal, a relação do encontro de dois povos. Nós sabemos, e não me cabe me estender aqui muito sobre isso, de toda a influência árabe que existe na formação da sociedade multicultural brasileira, da sociedade pluricultural, da sociedade plurirracial brasileira. Mas essa herança árabe, nós também sabemos, vem muito mais da região do Levante do que da região especificamente do Golfo. No entanto, é surpreendente chegar ao Golfo e descobrir similitudes, descobrir tantos pontos que temos em comum com todos os povos árabes, tantos pontos que temos em comum em termos culturais, em termos pessoais, em termos de relacionamento. Os brasileiros que vivem aqui têm a possibilidade de usufruir dessa relação, dessa proximidade em termos culturais e aprofundá-las. O Brasil está presente aqui nos Emirados Árabes com aproximadamente 8 a 9 mil cidadãos. Muitos desses trabalham na área do esporte, na área da difusão do Brasil pelo esporte, especificamente na área do jiu-jitsu. Há um encontro de nações, há um encontro de culturas, há um encontro de povos por intermédio do esporte, por intermédio da vivência desses nossos cidadãos, desses nossos concidadãos brasileiros aqui, que permitem intercambiar com os emiráticos hábitos, alimentação, música, dança e criar, inclusive, se me permitem dizer, conceitos que parecem, num primeiro momento, engraçados ou curiosos, mas que eu acho que estão sendo desenvolvidos e que podem ter um significado, como os encontros de cultura entre Dubai e a Bahia, que já foi cunhado por uma brasileira que vive aqui, num conceito de dubaianidade. Os Emirados são ricos em cultura, o Brasil é um país riquíssimo em cultura, os nossos povos têm uma imensa possibilidade de se encontrarem e a Expo é um momento para descobrir isso também, para além da dimensão econômico-comercial,
descobrir o povo dos Emirados e que o Brasil possa trazer a sua cultura e possa compartilhar a nossa riqueza cultural e buscar as nossas raízes comuns que certamente existem aqui na Península Arábica, que estão nas origens de muitos dos povos que foram para o Brasil muito antes da imigração árabe, que foram para o Brasil desde a África, escravizados, e que fazem parte da nossa cultura e que fazem parte da nossa identidade como povo. Então, por todas essas razões e por muito mais, a Expo é uma grande oportunidade de encontro de todos os povos após a pandemia e, eu espero, seja também uma oportunidade de uma descoberta constante pelo Brasil do que são os Emirados Árabes. Tenho certeza que o nosso pavilhão, sob a condução da APEX, dirigida pelo meu amigo ministro Augusto Pestana, e em Dubai, pelo comissário-geral da Expo, general Elias, e pelo diretor do pavilhão, também nosso colega Rafael, tenho certeza que o nosso pavilhão trará a brasilidade para os Emirados e que os brasileiros possam perceber os pontos de contato entre os nossos dois povos, entre os nossos dois países, aprofundando sempre mais a nossa relação. Muito obrigado pela oportunidade dessa participação e um bom seminário para todos. Muito obrigado. Obrigado, embaixador da Igreja. Agora teremos uma apresentação detalhada sobre o pavilhão do Brasil em Dubai, por meio dos nossos colegas Elias Martins, comissário-geral do Brasil para a Expo Dubai, e Rafael Nascimento, diretor do nosso pavilhão. Passo a palavra a Elias. Senhoras e senhores, bom dia. Inicialmente, eu gostaria de cumprimentar o embaixador dos Emirados Árabes no Brasil, o embaixador Saleh Al-Sayed, o embaixador do Brasil nos Emirados Árabes, embaixador Fernando Igreja, o presidente da APEX, ministro Augusto Pestana, e em nome deles, todas as autoridades, as senhoras e os senhores que nos dão a grata satisfação de participar desse evento. As exposições universais ocorrem desde o ano de 1851 e têm se destacado como oportunidades para impulsionar o desenvolvimento, seja ele industrial ou tecnológico, servindo como base para importantes evoluções na história da humanidade. O tema central da Expo 2020 Dubai é Conectando Mentes, Criando o Futuro, com três subtemas: oportunidade, mobilidade e sustentabilidade. Além das características intrínsecas das exposições universais anteriores, destaca-se também por incorporar um pilar bastante sólido de negócios, oferecendo-se como plataforma para a interação entre empresas e investidores. Considerando particularmente a pandemia do COVID-19, a Expo 2020 Dubai se apresenta como o maior evento global no pós-pandemia, um evento de transição para a volta à normalidade e a retomada da economia. Dessa forma, cumpre destacar o importante papel que as autoridades dos Emirados Árabes Unidos e de Dubai especificamente desempenharam no sentido de tomar as precauções devidas para proporcionar um ambiente seguro para a realização do evento. A Expo 2020 Dubai é também a mais inclusiva das exposições universais, pelo número de países participantes. Os próprios Emirados Árabes Unidos encarregaram-se da construção de um número razoável de pavilhões, de modo a assegurar uma participação maciça e inclusiva. Serão 191 países participantes deste evento mundial, mostrando-se ao mundo, a partir dessa plataforma global, apresentando suas capacidades, história, cultura e tradições. E tudo sob as premissas da inovação, da oportunidade, da mobilidade e da sustentabilidade. Serão muitas as oportunidades de negócios oferecidas pela Exposição Universal. Sejam as inseridas em sua própria programação, sejam as decorrentes da atração de um número substancial de eventos paralelos, como já foi dito anteriormente,
com foco em negócios em vários setores. A Expo 2020 Dubai organizou 11 semanas temáticas, abordando temas como clima e biodiversidade, exploração espacial, agricultura, água, saúde, desenvolvimento urbano e tolerância e inclusão. São áreas e temas de grande interesse para a humanidade e cujo conhecimento e aplicação poderão contribuir para o desenvolvimento dos países participantes e suas respectivas regiões. Das 11 semanas temáticas, 10 oferecerão fóruns e eventos focados na realização de negócios. Outros eventos serão também realizados no ambiente da Exposição Universal, mantendo o foco nos negócios e investimentos. Além das várias iniciativas de países ou grupos de países, como será o caso do próprio Brasil em seu Dia Nacional, haverá fóruns coletivos, como o Business Forum para a América Latina em março de 2022. A participação do Brasil na Exposição Universal se conecta com o objetivo estratégico de aprofundar a inserção do país na região, bem como também com o esforço global de promoção da imagem país e, por conseguinte, com a promoção e expansão dos negócios brasileiros na região. Essa participação dar-se-á em diversos formatos, muito além dos limites estabelecidos pelo Pavilhão Brasil. O Brasil será representado por um número bastante substantivo de especialistas do setor público e privado, nos painéis, fóruns e rodadas de negócios que integrarão as semanas temáticas. Esses especialistas foram indicados por diversas áreas do governo brasileiro, conforme o tema, e selecionados pela organização do evento para apresentar a visão, as tecnologias, os resultados conquistados pelo Brasil, país referência no que tange ao desenvolvimento sustentável com foco nas três áreas de interesse: a natureza, as pessoas e o futuro. Serão, portanto, a voz do Brasil no que diz respeito aos temas discutidos. Outra forma de participação dar-se-á por meio da ocupação do Pavilhão Brasil. Como verão em seguida, o pavilhão possui uma área de aproximadamente 4 mil metros quadrados, proporcionando uma plataforma para unidades da federação, confederações e federações de indústrias e empresas que se ofereceram para participar conosco em parceria, apresentando um Brasil moderno, produtivo, diverso, ambientalmente consciente e sustentável. Farão isso por meio da apresentação de suas capacidades, de seus produtos e ainda de projetos que desenvolvem para contribuir com o meio ambiente, com a economia e com a melhor qualidade de vida do nosso povo. Para compor a nossa agenda de participação, a equipe da Apex Brasil tem interagido nestes últimos 2 anos com todas as unidades da federação, com todos os ministérios e um grande número de confederações, federações e associações de empresas. Tudo com o objetivo de consolidar a imagem de um Brasil forte, criativo e alegre, com tradições, riquezas e belezas, com capacidade tecnológica e industrial, líder na condução de uma agricultura pujante e sustentável e que contribui para a segurança alimentar mundial. Ao mesmo tempo, um país que tem sido capaz de preservar 66% de seu território praticamente intocável e que tem 83% de sua energia elétrica proveniente de fontes limpas e renováveis. Serão muitos os parceiros nessa empreitada. Parceiros como, por exemplo, os Ministérios da Agricultura, da Pecuária e do Abastecimento e o Ministério da Mulher e dos Direitos Humanos. Estados como o do Amazonas, o do Ceará, o de São Paulo e o do Paraná. Confederações como a CNI, que reunirá uma delegação de mais de 200 empresários em visita à exposição e realizará um seminário
para promover a indústria sustentável, além de fazer o lançamento do Instituto Amazônia Mais 21. Federações da indústria como a Fienge e empresas como Itaipu, Petrobras, Balduco e Vale, apenas para listar algumas. Serão 18 órgãos governamentais, mais de 9 empresas e 7 entidades setoriais brasileiras participando conosco diretamente deste desafio nas 26 semanas que compõem a Exposição Universal. O Pavilhão Brasil foi construído, como já dito, no Distrito da Sustentabilidade e tem como tema central Juntos pelo Desenvolvimento Sustentável, com 3 subtemas: Juntos pela Natureza, Juntos pelas Pessoas e Juntos pelo Amanhã. Esses temas estão associados aos 3 pilares do desenvolvimento sustentável: o ambiental, o social e o econômico. Em outras palavras, a ideia força que o Brasil passará é que, para alcançarmos o desenvolvimento sustentável, precisamos pensar no meio ambiente, nas pessoas e nos seus meios de vida. Teremos ainda uma quantidade substancial de missões institucionais provenientes do setor público e privado, que estarão compondo delegações das mais diversas naturezas para se utilizarem das oportunidades oferecidas pela Exposição Universal. Assim, receberemos delegações dos 3 poderes, executivo, legislativo e judiciário, nas 3 esferas, federal, estadual e municipal. Da mesma forma, delegações de empresários brasileiros dos mais diversos setores. Tais missões institucionais terão no Pavilhão Brasil e na própria Expo 2020 Dubai um porto seguro que lhes proporcionará oportunidades de negócios e de relacionamentos com as suas contrapartes, assim como aprofundarem o entendimento sobre as dinâmicas da região. Como as senhoras e os senhores podem verificar, a participação do Brasil na Exposição Universal em Dubai é um projeto do Estado brasileiro. A responsabilidade que cabe à APEX é imensa no sentido de planejar, organizar e conduzir a participação brasileira na Exposição Universal, em consonância com as diretrizes estratégicas recebidas do grupo gestor, que é composto por 8 ministérios e 2 agências. O nosso objetivo é mostrar ao mundo um Brasil ambientalmente consciente, aberto, produtivo, com capacidade tecnológica, legislação e força de trabalho modernas e que prioriza o desenvolvimento sustentável, líder e exemplo para o mundo em áreas como preservação ambiental, produção agrícola e matriz energética. Por fim, reforço que as exposições universais são eventos grandiosos, realizados sob a coordenação do Biro Internacional de Exposições, organização internacional da qual o Brasil é membro. Na Expo 2020 Dubai, a nossa participação contará com um pavilhão grandioso, à altura do entusiasmo e da criatividade do nosso povo e do histórico exitoso de nossas participações nesses eventos. Ao agradecer a atenção de todos, solicito que me permitam agora passar a palavra ao diretor do Pavilhão Brasil, o senhor Rafael Nascimento de Oliveira, diplomata de carreira, que já se encontra em Dubai e que nos atualizará sobre o andamento dos nossos trabalhos. Mais uma vez, um bom dia a todos no Brasil, uma boa tarde para aqueles que nos acompanham de Dubai. Muito obrigado. Boa tarde a todos, senhores embaixadores, senhor presidente da APEX, Augusto Pestana, senhor comissário-geral, colegas palestrantes, senhoras e senhores. Eu, à luz de tudo que foi dito e de todas as oportunidades que haverá nos próximos 7 meses, eu espero que o nosso pavilhão na Expo Dubai seja um ponto de apoio para a nossa comunidade empresarial durante esse período de efervescência e de reencontro. Reencontro cultural, mas também reencontro de negócios, né? Eu começo essa minha breve fala não com o nosso pavilhão em Dubai, mas com o nosso pavilhão em Milão,
que eu acho que nos ajuda a ter uma ideia de como que as exposições universais se transformaram ao longo dos quase 170 anos de história. Se antes esses eram eventos para demonstração da capacidade industrial dos países, eles se transformaram em grandes eventos de promoção de imagem e de entretenimento. Então, o nosso pavilhão em Milão tinha como tema Alimentando o Mundo. Enquanto os visitantes se divertiam caminhando por essa enorme rede, eles recebiam informações sobre como o Brasil, por meio da tecnologia, se transformou nessa potência agrícola global sustentável. Então, esse modelo se mostrou um êxito absoluto. Segundo consta, o nosso pavilhão em Milão foi o segundo mais visitado de todo o parque de exposições, ficando atrás apenas do pavilhão da Itália, que era o país sede, e a partir daí nós repetimos essa experiência, e agora eu trago os senhores para o nosso pavilhão em Dubai, que é uma arquitetura muito simples, é fruto do concurso nacional de arquitetura, que foi realizado em 2018 pela PEX Brasil, em parceria com o Instituto de Arquitetos do Brasil, do qual seriam vencedores os escritórios JPG.ar, MBMBB Arquitetura e Benavid. O projeto do pavilhão é muito simples, é arrojado, é um espelho d'água que ocupa quase todo o térreo do nosso pavilhão, são quase 3.600 metros quadrados do nosso lote. Esse espelho d'água é protegido por uma estrutura metálica que tem em cada face 48 metros de largura e 20 metros de altura, e essa estrutura metálica é protegida por uma membrana translúcida. Do lado de dentro, um prédio de dois andares, erguido sobre pilotis, que lembra muito um prédio de arquitetura modernista aqui de Brasília. Dentro nós temos uma estrutura de restaurante e café, ambos comandados por um chefe brasileiro, uma loja de produtos brasileiros e a Praça das Águas. E no primeiro andar, os senhores veem aí a planta na parte direita da tela, uma área de exposições que será ocupada pelos nossos parceiros. E é com muita satisfação que eu digo que as 26 semanas de Expo estão já pré-reservadas por esses parceiros que estarão mostrando as suas qualidades durante o evento. A ideia é que cada elemento do nosso pavilhão ajude a criar uma conexão do visitante com o nosso país. Então, desde uma tentativa de emular as pedras portuguesas no piso do pavilhão, passando pelo mobiliário, pelo menu do restaurante, olha os produtos da loja, tudo é voltado para criar uma conexão permanente do visitante com o nosso país. De acordo com o nosso time de design, o nosso pavilhão tem capacidade para receber 20 mil visitantes por dia. Se eles pegarem esse número e multiplicarem pelos 182 dias de evento, isso nos traz 3,5 milhões de visitantes potenciais, o que é mais que o nosso país inteiro recebe em termos de turistas no mesmo período. Então, esse é o tamanho da oportunidade que a participação em uma exposição universal nos traz. O nosso principal ponto de atração para o visitante é a Praça das Águas. Da mesma forma que a rede era o elemento de interatividade do nosso pavilhão do Dubai, nós esperamos que essa Praça das Águas seja esse elemento de lúdico no nosso pavilhão aqui na Expo Dubai. A gente espera as crianças entrem dentro d'água, molhem os pés e se divirtam enquanto recebem as informações e as mensagens sobre o nosso país. Agora, se de dia o nosso pavilhão é um espaço de tranquilidade, de diversão, de relaxamento, de noite ele acorda porque nós teremos mais de 100 projetores que transformarão a nossa membrana que recobre a estrutura externa do pavilhão em uma enorme tela de projeção. Essa tela de projeção vai levar os nossos visitantes uma jornada pelo Brasil. É uma jornada pelos nossos sistemas, pelo nosso agro, pelas nossas indústrias, pela nossa economia criativa, pelos nossos patrimônios históricos. E com enorme satisfação, eu mostro aqui para os senhores uma primeira imagem do nosso pavilhão em estado praticamente concluído, mas já começamos a receber as primeiras inspeções de segurança, civil, medidas contra incêndio, para entrar agora em setembro na fase de testes e de operações, inclusive das projeções que tomarão conta das nossas membranas. Nosso pavilhão estará pronto para receber em 1º de outubro. Eu espero
espero que realmente seja um ponto de encontro do nosso empresariado e espero que ele seja usado. Nossas salas de reunião, nossos restaurantes, visitas guiadas, tudo nós estaremos à disposição para recebê-los aqui. Espero vê-los todos em Dubai em 1º de outubro. Muito obrigado. Agradeço a excelente apresentação feita pelos nossos colegas Elias e Rafael. Como eu te falei ontem, Rafael, realmente o espaço está muito bonito, parabéns. Neste momento será apresentada a agenda de investimentos durante a Expo Dubai. Convido o excelentíssimo embaixador Luiz César Garcia, diretor do Departamento de Promoção de Serviços e Indústria do Itamaraty, para realizar sua apresentação. Embaixador. Muito obrigado, Juarez. Bom dia e boa tarde a todos, autoridades, palestrantes, empresários e público em geral que nos acompanham. A Expo Dubai constitui a ocasião única para que o Brasil divulgue a produção de sua indústria e de sua agricultura, dando ênfase a aspectos como sustentabilidade, segurança jurídica, estabilidade macroeconômica, melhora no ambiente de negócios e importantes oportunidades de investimentos em concessões e privatizações, particularmente no âmbito do Programa de Parcerias de Investimentos do Governo Federal. No que diz respeito especificamente a investimentos, o poder financeiro dos fundos soberanos nos países do Golfo é um fato conhecido de todos nós. Nos Emirados Árabes Unidos, temos que destacar pelo menos três deles: o Abu Dhabi Investment Authority, o Investment Corporation of Dubai e o Mubadala Investment Company, todos eles entre os 15 maiores fundos soberanos do mundo por ativos totais, de acordo com o índice SWFI, esse instituto. O governo brasileiro tem grande interesse em estreitar os laços de investimentos com os Emirados Árabes Unidos, como já demonstrou a visita presidencial em 2019. Dentre os três fundos soberanos citados, apenas o Mubadala possui atividade conhecidamente relatada no Brasil, embora estejamos cientes de que o ADA e o Investment Corporation of Dubai podem ter fundos alocados aqui por meio de alguns parceiros financeiros. Um dos principais objetivos do Invest in Brazil Forum, a ser realizado entre os dias 15 e 16 de novembro, aproveitando-se das comemorações do Dia do Brasil na Expo Dubai, é mostrar alguns compromissos e o apoio que o governo brasileiro está prestando aos investidores internacionais e apresentar algumas das prioridades do nosso governo em termos de concessões e privatizações por meio, por exemplo, dos ativos que integram a carteira do Programa de Parcerias de Investimento, o PPI, e também outras oportunidades de investimento em diversos setores de nossa economia. Teremos em Dubai a tarefa fundamental de reunir atores que possam investir e financiar os grandes projetos de desenvolvimento sustentável que o Brasil hoje é capaz de oferecer, como poucos países no mundo. O engajamento do setor privado, principalmente via CNI, será também de importância, de forma a promovermos encontros entre o setor privado, aproveitando o potencial de negócios no que se refere a bens industriais. Não tenho dúvidas de que, em vista dessas oportunidades, o governo brasileiro poderá servir-se da Expo Dubai para atuar no sentido da atração de importantes investimentos, além de promover nossos produtos e a imagem do país, principalmente como economia que valoriza a sustentabilidade. Os investimentos são um símbolo de relações bilaterais sólidas e duradouras. Esperamos que o Invest in Brazil Forum possa ser um marco importante no caminho de aproximação dos dois países, o Brasil e os Emirados Árabes Unidos, proporcionando um melhor entendimento mútuo de nossos ambientes de investimento. Muito obrigado.
Embaixador Gasser, muitíssimo obrigado pela sua apresentação. Agora já passo a palavra ao nosso colega Adalberto Neto, gerente de investimentos da Apex Brasil, que dará sequência nessa apresentação sobre investimentos. Adalberto. Bom dia, Juarez. Obrigado. Aproveito para cumprimentar o embaixador Luiz Gasser. Parabéns pela apresentação. E vamos dar sequência apresentando as oportunidades de investimento que serão exploradas durante o fórum. Bom, a Apex Brasil estará durante a Expo Dubai promovendo oportunidades de negócio e investimentos, e dentro dos vários objetivos, nós temos o objetivo de atrair investimento estrangeiro. Então, a iniciativa é conduzida pela Gerência de Investimentos da Apex. Nós vamos ter durante a Expo dezenas de iniciativas com focos em investimento e negócios. Serão apresentadas mais de 150 oportunidades de investimento, algumas mencionadas pelo embaixador Gasser, na área de infraestrutura, PPI, próprias energias renováveis e tantas outras áreas, incluindo outros setores estratégicos para a atuação da Apex. Nós teremos 4 eventos de atração de investimento de grande porte, incluindo o Invest in Brasil Fórum, nós vamos apresentar mais na sequência. 3 feiras internacionais, onde servirão para a plataforma de promoção e engajamento com investidores, e onde há um potencial de atração de investimentos na ordem de 10 bilhões de dólares para o Brasil. Também temos dentro da, durante a Expo, uma plataforma de negócios entre empresas, onde existem mais de 20 mil empresas cadastradas, e serão realizadas aí uma dezena de reuniões bilaterais com as várias missões de países participantes. Lembrando que a Expo tem uma duração aí de 182 dias, ou seja, um calendário amplo de oportunidades para encontros e ações bilaterais de negócio e investimento. Os principais tipos de investimento que estão sendo prospectados pela Apex em parceria com o governo federal, demais agências e parceiros, através da Expo Dubai, inclui os fundos soberanos, e aí tem um ponto muito importante, os 15 fundos soberanos que existem no Golfo, eles representam cerca de 40% do capital investido por fundos soberanos em todo o mundo. Então, nós vemos como é importante a relevância dos fundos soberanos do Golfo no investimento global, mas nós também estaremos atuando na atração de investimento greenfield, investimento novos projetos de investimento, fundos de investimento, parcerias privadas entre empresas, através de joint venture e outros tipos de parcerias estratégicas, a própria área de atuação da Apex com startups e internacionalização de startups e com investimento, e também tecnologia através de parcerias estratégicas em transferência de tecnologia e investimentos. Aqui nós temos uma ideia dos vários eventos que mencionei há pouco, onde estaremos participando, inclusive o primeiro evento já ocorrendo dia 7 a 9 de setembro, que é o Annual Investment Meeting in Latin America and Caribbean. É uma versão digital do tradicional evento que ocorre em Dubai de investimentos, né, que é o maior evento dedicado na região. Então, já está ocorrendo de 7 a 9 de setembro, e a Apex está participando. O nosso fórum de investimentos em Dubai, o Invest in Brasil Dubai Edition, que acontece 15 e 16 de novembro, uma parceria da Apex com a CNI e a Dubai Chamber, onde é o Fórum Internacional de Investimentos do Brasil, com a participação do presidente da República, de ministros e autoridades, e onde já temos uma expectativa de uma delegação empresarial com mais de 200 participantes, além de cerca de 100 participantes locais e da região do Golfo. Também temos, na sequência, o Global Business Forum América Latina, onde serão 3 fóruns, uma parte integrante de 3 fóruns de negócios globais envolvendo investidores e tomadores de decisão, investidores e empresários, né? Onde será debatido todo o tema de comércio global, comércio e investimento. Também ocorre aí já em 2022 a Annual Investment Meeting, a edição provavelmente em formato híbrido,
mas também reforçamos que é o maior evento dedicado ao investimento estrangeiro direto, com portfólios, investimento em portfólios, startups, né, cobrindo mais de 30 setores e, tradicionalmente, com participantes de mais de 130 países. Também aproveitamos para destacar as ferramentas de marketplace online, como mencionamos há pouco, onde a Apex e as empresas participantes dos eventos vão ter acesso a mais de 20 mil empresas de todo o mundo cadastradas na plataforma B2B da Expo Dubai. Então, realmente, a Expo traz uma plataforma de contatos presenciais e online também. Também temos, ainda como parte da atuação da Apex na Expo, o Business Connect Center, onde teremos reuniões com câmaras de comércio dos Emirados, demais países do Golfo, para a construção de agendas estratégicas, né, e acesso a entidades de investimento global, inclusive a parte de Venture Capital, Private Equity, que também é uma área de atuação importante da Apex. Por fim, vão estar ocorrendo missões de vários desses 192 países, né, irão ocorrer dezenas de fóruns de investimento bilaterais, conferências de investimentos com investidores, eventos de negócio e visitas de delegações que poderão ser exploradas para apresentar o Brasil como destino de investimento, além das 150 oportunidades que já foram mencionadas. Em conclusão, a Expo 2020 Dubai, ela de fato é uma plataforma estratégica interativa de negócios que vai favorecer apresentarmos o Brasil como destino de investimento. Teremos aí dezenas de eventos, dezenas de contatos e atuação muito forte da Apex com o Ministério das Relações Exteriores e demais parceiros na promoção das oportunidades de investimento. Eu retorno a palavra para você, Juarez. Obrigado pela oportunidade. Adalberto, agradeço a excelente apresentação, bem objetiva, sobre atração de investimentos. Ficou claro, as oportunidades vão ser geradas. Agora teremos apresentações com o tema a Expo Dubai como vetor de negócios. Convido o senhor Omar Ham, diretor internacional da Dubai Chamber of Commerce Industry, para realizar sua apresentação. Senhor Omar. Thank you very much, ladies and gentlemen. It's excellent to be here. I look forward to presenting and then asking questions, answering our questions. I hope everybody can see the slide. I'm very excited that Expo is happening, and I'm very excited already that there are many delegations coming in full force from Brazil, from Minas Gerais, from Paraná, CNI, Apex Brazil, the leadership. They're really coming out in full force, and it shows it's very encouraging. Of course, trying to make sure that we cater to everybody's requirements as Expo comes in, and there's a very strong demand, and we're very excited. Now, if you look, of course, in the doing business report, the UAE is quite competitive. I won't go too much on a lot of these details because of my colleagues, mashallah, they have fulfilled a lot of the requirements as well. But there are many different metrics for the UAE to still be the destination of choice to operate in this region and wider, whether it's the ICT innovation adoption in terms of Dubai as a city and its attraction of FDI, in terms of the digital legal framework competitiveness as well. We are very strong, and this is an area that we are very strongly looking at. And of course, and many other reasons to be here, whether it's actually in the actual business, in the logistics, in the infrastructure, transport, or actually a city and a country to be safe in, to live in, and to really flourish with your family and friends as well. So again, that is aside from all the different benefits of being in the UAE. And if you look at the GDP, it's been over $100 billion, 2019, and it's the largest non-oil economy in the UAE. You can see that the GDP of Dubai itself as a city is quite diverse. While transport, logistics, trade, wholesale and retail, of course, they take the historical lion's share. You can see slowly a lot of smaller sectors slowly expanding. And if you put them together, they are really a very, very strong force to be reckoned with. And we see a large growth rate in many of these
sectors, whether it's in healthcare, finance, insurance, renewable energy. Every small sector is very quickly growing in Dubai because it's a very has a very fast adoption rate of new technology, know-how, and new trends as well. And then from here, whether it's even brands and franchises as well, it expands around the region. And of course, we expect, I think, a good rebound. We're already seeing a lot of a rebound in the real estate, which is a very strong indicator, even with regards to real estate, actually finished projects. New investors are now coming in more and more, and actually are saying that the stock is running out for finished projects and for them to buy. So that's a good sign, as well as we go into Expo of less than 30 days. And of course, a lot of initiatives are there that help stimulate this, the launch of the retirement visa, the 10-year golden visa, entrepreneurship encouragement with all the different visas as well, the amendment for the bankruptcy law, 100% foreign ownership now is fully functional and actives and licenses are being issued, and many other initiatives that the government and also funds as well that are being pushed. In terms of FDI, Dubai itself has attracted $6.7 billion of FDI in 2020. It's created new about 18,000 new jobs. It's number one in the Middle East for greenfield FDIs as well. Dubai ranks number one also in the North African region as well for a magnet. A lot of the FDI is coming here, but a lot of it is not telling the whole story. A lot of it's coming to this city, to this country, to grow out of here, to pilot out of here, or to connect out of here, and then to hit an indirect target. So that's something that we have always been doing. In terms of the free zones, of course, you can see there's no, you're spoiled for choice, whether it's fashion, logistics, transport, general trading, maritime, financial, IT, healthcare, you name it, as well, and even educational free zones as well. So that's very important. And it's a one-stop shop. And sometimes it's very difficult for us to get our businessmen and women outside of Dubai and the UAE, because they're so used to being spoiled in terms of a one-stop shop, one connectivity point. Even if you're dealing with multiple government regulators, for licensing or visas or for whatever, the proxy of the free zone and the authority makes it all seamless, integrated online. And so this makes it very, very people very used to it and being very comfortable to set up here and grow out of here. Now, trade accounts for about $30 billion, 30% of our, GDP, with $373 billion in 2019, $322 billion in 2020, not bad considering the effects of COVID-19. It was not easy. The government, the private sector, we all worked as one team in Dubai and the UAE to curb the impact of COVID-19, to facilitate the generation of new income, to switch many of the businesses from a physical stream to online stream. And so this was done with a lot of hard work, but we're very proud to say. In terms of our top trading partners, China is number one, India is number two, USA is number three, and then Saudi Arabia, Iraq. But there's a growing part of the pie that is being diversified, whereas now Africa is taking 11% now, which is, it's much better, much highly improved than 10 years ago now, but we still have a lot of room to grow. Latin America is the same. And there are a lot of regions that we are diversifying to that Brazilian companies can really play a very active part. If we take a look at Africa, for example, we always see the European, French, British, American, Chinese, and Russian participants in these markets, whether it's, you know, infrastructure, whether it's technology, but there is a gap in terms of Latin America, and Brazil is a heavy industrial player with lots of technology, lots of know-how, but they're very strong in Angola, Mozambique, Cabo Verde, however, and I think that's because of the historical ties and language ties, but the other market should not be off limits just because of that. So that's something we can work very strongly to support. Tourism and hospitality, of course, is slowly bouncing back. It's probably expected to be the last industry to fully recover. We had about 5.51 million tourists in 2020. If you compare it to 16.7 in 2019, that's a big difference. However, we are still pushing the room availabilities in preparation for Expos are extremely high, with 711 hotels
And we are fairly certain, as the COVID numbers are going down, as restrictions from our partner countries are eased, things will improve. At the moment, we are having about 900 to 1,000 cases per day, which is one of our lowest ever. And so we look forward to slowly suppressing this and keeping some of the best measures and standards for COVID without impairing the actual activities of business, pleasure and leisure within the Emirate and the country. And of course, in terms of new opportunities, again, we're looking at emerging markets, whether it's ASEAN market, Africa, Latin America. We've connected now with Israel as well. There's already $10 billion of investment both ways, 10 billion here, 10 billion there. New industries, whether it's 3D printing technology, turnkey solutions and innovation, AI, whatever it takes to make Dubai leaner, meaner, smarter and faster is what we are welcoming here in terms of ideas and including sustainability, which is the theme, of course, of the Brazilian pavilion. So again, there's a lot happening. Brazil is usually not thought of when it comes to smart innovation, entrepreneurs, startups, because I think we are not talking to each other, but I think with the last edition of GTEx, we come to find out one of the companies that we sponsored, and there's another one that was sponsored before as well with the support of Apex, won number one position and two competitions as well. And we're very proud as well to be supporting our partners in Apex with regards to sponsoring five startups and entrepreneurs here coming to GTEC, because we want to put Brazil on the map when it comes to startups. They are there, the startups, the know-how is there, the expertise is there. It's just, it's not on our radar. We don't know. And that's our job, to partner with our Apex Brazil, CNI, and many others to push that agenda. As you can see, Brazil is a very strong player in Latin America, but Latin America as a whole is playing a small part in the overall trade of Dubai, the $360 billion. So again, there's a lot of room to grow. Brazil is at, in terms of imports from Latin America, it's taking 2.3 billion. In terms of UAE exports, taking 594 billion. So overall, it's a strong market. It's definitely a strong export resource for commodities, but as well, I've seen many different technologies, whether it's even aviation, military, defense, and many other tech and value-added finished goods that can be bound potentially for Dubai and UAE market, but GCC and even in the African Southeast Asian markets as well, that Dubai has strong connectivities to. And of course, fresh food, packaged foods as well are very strong on agendas here, whether it's just for leisure or food security. In the UAE, in Dubai and in the region as well, in terms of food and beverage. And I think Brazil has very strong capabilities in that. And you can see here, of course, many different parts of, the products that are potentially can grow for exports, whether it's, as again, I say, the commoditized products or the finished goods. I think there's a lot of potential for finished goods, technology goods, fashion goods, apparel, so on and so forth. It's just now the attention of the Brazilian exporters should be directed here. And we're very proud. A few years ago, we worked with Fiesp. We met a company that is now has a factory for fertilizer here in the UAE, in the free zone. So we're very proud of these achievements, and we hope to see even more. In terms of Dubai Chamber, we have about 260,000 members. We got about 16,000 members last year. We have a network of international offices, one of which is, of course, the first in Latin America, in Sao Paulo, and a part of the network. We have one in Argentina, Panama, and they cover their region. Mexico is coming soon in Mexico City. We have four in Africa, in Ghana, in the west, in the south, we have Mozambique, and two in the east, in Ethiopia and Kenya. We have an office in Eurasia. We soon have an office, should have an office in the Russian Federation, and potentially in Uzbekistan. Further east, we have an office in Mumbai, India, and two offices in China, in Shanghai, the commercial capital, and Shenzhen, the technological capital, the Silicon Valley of China. So again, why Dubai Chamber has these offices is to facilitate its companies and members to go outside, whether they are looking to import resources, talent, FDI into the through partnerships, or they are looking for markets to export to, know-how, investments, and so on. So again, it's a multimodal facilitation for our members. And of course, if you do come to Dubai, and we hope to invite you to set up again, this is at
your beck and call. So you, once you set up here, in terms of cost of doing business, you will have at the moment 11 offices in 10 countries that speak 9 languages. And now it's going to grow to at least 20. So again, this Uberifies the requirement for your business development costs. So whether you're looking for an export market, an import market, partners to finance, or any other requirement, the offices are at the beck and call of members and companies that work in and through Dubai. As mentioned by my previous speakers, my colleagues, the Global Business Forum is one of the biggest forum that we organize as Dubai Chamber ourselves directly. We have one for Africa, Latin America, ASEAN, and we've done for the CIS. Usually we have a total, so many leaders, 60 countries present in them, with 3,600 attendees between 2008 and 19. So many different meetings. Now, while Brazil and the Brazilian delegations are coming together to talk about Brazil and highlight the opportunities and potential partnerships of Brazil, as companies who are looking at sectors or certain markets and certain demographics that you're trying to export to or areas you're trying to invest in, do look at the variety of events or the sectors that speak to you as a company. And then also do find out where and what would help you as a company as well. It's very important as well to come with the delegation with the strength of the support that you will get from our partners as well, but also try to see that all that there is in Expo all around the whole ecosystem of Expo, to see also what is perfect tailored for your company and your requirements. And the more you know about what you need, the more that the platform of Expo, the B2B platform, CNI, Apex Brazil, all our partners, including Dubai Chamber as well, can help you get there. And of course, if you look at the timeline of our activities, Dubai Chamber is doing no less than 17 signature forums. You could see the Global Business Forum for Africa in October, November, the Global Islamic Economy Summit, which should be amazing for a lot of food exporters from Brazil. We have the ICC World Chamber Federations Congress happening in November. There's the Global Business Forum for ASEAN in December, the Dubai Association Center Global Conference that's happening in Feb, and of course, the Global Business Forum for Latin America happening in 23rd and 24th. And again, we're bringing people from all over Latin America. We hope that you can also join us, so we can create sort of a mecca of where people who want to connect to Latin America know where to come and when to come. So again, that's also another target point. And of course, the Retail Summit. Following that as well, we are handling 9 business days where we'll have business forums on for Expo organized by Dubai Chamber on the thematic weeks. And you can see the date. So we will be very, very, very busy, but it should be for an excellent cause. We're definitely connecting all the minds and creating the future together. I know that lots of things are happening, lots of possibilities, lots of challenges have come out of COVID. But I think a lot of minds are working now together. And in tough times, we always come together, young and old, from all over the world. We put our differences aside and start to get really creative. And I think this is going to be a very, very important spark for the next decade for the world. And Dubai wants to be that center place for that spark that sets off, hopefully, a much brighter future that we get to together. So thank you for listening today. If you have any questions, again, this is not a one-hit wonder. This is a journey. This is a relationship that we are building. My name is Imar Khan. Again, I'm the director of the international offices. Do get in touch with me. And of course, more importantly, do get in touch with my colleague, João Paulo Paixão, our chief representative in Brazil and for Latin America as well. We're here to understand your requirements and we'll do our best to cater your needs. And of course, we're always working with our partners, Apex Brazil. Thank you very much. Thank you, Mr. Omar, for your presentation. Thank you very much. E agradeço também a oportunidade, né, de também o João, da Dubai Chamber aqui em São Paulo, que nos fez esse convite também. Thank you very much. Certamente os empresários brasileiros beneficiarão das alternativas colocadas pela Dubai Chamber durante o período da Expo. Muito obrigado pela apresentação. Agora teremos um depoimento do senhor Ricardo Santin. O Ricardo é presidente da Associação Brasileira de Proteína Animal, a BPA, uma parceira de longa data da Apex e com grande experiência de promoção na região do Golfo. No evento da Expo Dubai,
muitas oportunidades e negócios vão acontecer. Eu gostaria de saudar a Apex Brasil na pessoa do seu presidente, Augusto Pestana, e toda a diretoria da Apex e do Ministério das Relações Exteriores e Ministério da Agricultura, que ajudam a promover a presença brasileira na Expo Dubai, para falarmos um pouco agora da avicultura brasileira, grande vendedora e também grande parceira do Oriente Médio nas vendas de carne de frango. Eu vou apresentar alguns dados para a gente poder acompanhar melhor essa trajetória. Panorama da avicultura brasileira, pode passar? Como é que está o mercado mundial de carne? Temos que o Brasil é o maior exportador de carne de aves e ele é assim há mais de 10 anos, seguido pelos Estados Unidos, mas quando olhamos a diferença entre Brasil e Estados Unidos, ela é maior do que o quarto e o quinto exportadores de carne de aves do mundo. O Brasil está muito bem posicionado como o terceiro maior produtor mundial também. O primeiro produtor é os Estados Unidos, seguido da China, e o Brasil logo atrás com 13 milhões e 845 mil toneladas, esse ano passando da casa dos 14 milhões e meio, com certeza, quase consolidando essa posição do terceiro maior produtor do mundo. Pode passar? E a avicultura brasileira que nós representamos e que vai estar presente na Expo Dubai, como já está presente no Oriente Médio há muitos anos. São mais de 3 milhões e meio de empregos diretos e indiretos, mais de 350 mil de chão de fábrica, um PIB de 110 bilhões, sendo, como falei, o maior exportador de carne de frango no ano passado, 4 milhões 230 mil toneladas, e nesse ano devemos chegar muito próximos aos 4 milhões e meio. Maior produtor, terceiro maior produtor de carne de frango, e também em 20 anos, é importante lembrar que em 20 anos nós trouxemos ao Brasil mais de 113 bilhões de dólares em receita cambial, fruto dessas parcerias desenvolvidas por longo prazo. Pode passar? E o Brasil e o Oriente Médio? Essa é uma parceria histórica, e não só histórica, uma parceria sólida, de respeito e complementariedade com a indústria local. Complementariedade com a indústria local para assegurar a segurança alimentar das pessoas do Oriente Médio e também respeito, respeito a normas de abate e produção halal, que o Brasil é, ao longo do tempo, um dos maiores produtores de carne halal do mundo. A primeira exportação de carne halal do Brasil aconteceu lá em 1974, com o Kuwait. E ao longo da história, os países árabes foram sempre os maiores compradores de carne de frango do Brasil. Quando olhamos juntos o Middle East e North Africa, são mais de 36% das exportações brasileiras consolidadas ao longo dos últimos 40 anos. E o Brasil se tornou um dos maiores produtores e o maior exportador de carne halal do mundo. Pode passar? Como está o share das exportações por regiões? Quando vemos aqui o Oriente Médio, sempre muito presente como o maior importador de carne do Brasil, agora também tendo a concorrência da China, mas sem perder relevância. O mais de 30% do que se exporta e se produz no Brasil vai para o Oriente Médio. Pode passar? E como fomos as exportações até agora? Há oportunidades de negócio ou não? Há sim, e há muitas para consolidar mais ainda essa parceria que viemos referindo até aqui. Nesse semestre, de janeiro a julho, crescemos 7,9% em volume, para 2.669.000 toneladas exportadas, com acréscimo da receita em 15%. Pode passar? E para onde foram as exportações do Brasil? São 150 países, quase 160 países para os quais exportamos, mas na lista dos 10 maiores, 3 estão aqui dentro do Oriente Médio. E a gente vê a China como o maior comprador do Brasil, com 378 mil toneladas, mas seguida de quem? Da Arábia Saudita, que sempre foi um dos maiores destinos, e até 2 anos atrás era o maior destino das carnes brasileiras, tendo comprado até agora, de janeiro a julho, 254 mil toneladas, com um crescimento de 3,9%. O mesmo se pode olhar quando falamos com Emirados Árabes Unidos, aí em Dubai, onde vamos ter a Expo Mundial, 4,8% de aumento, e o Iêmen com 16% de aumento. Além disso, uma série de outros países islâmicos são agraciados com as exportações brasileiras de carne halal, em extremo respeito aos ritos religiosos, atendendo também às condições de biosseguridade e sanidade, mas, acima de tudo, também de sabor para as receitas locais. Pode passar?
Agora, quais são as características dessa indústria que a gente chegou a ser a maior do mundo? Como se chegou aqui? Se chegou aqui com muita dedicação, muito trabalho e seriedade na produção e na exportação. Nós temos recursos naturais, o Brasil tem abundância de água, disponibilidade de grãos, inclusive para crescer. Tem mais de 50 milhões de hectares que podem ser convertidos de pastagens extensivas para a plantação de grãos e mantendo o mesmo nível do rebanho bovino. Produção integrada. A gente tem rastreabilidade de todo o processo. Desde o início da produção, quando entrega o pinto de um dia lá para o nosso produtor integrado, uma pequena família agricultora que cuida com muito carinho e com muito bem-estar dos animais que serão produzidos e depois transformados em carne, com respeito às regras islâmicas. O estado sanitário. O Brasil nunca teve nenhum caso de peste, de influenza aviária na vida. É um dos únicos grandes produtores e exportadores do mundo que nunca teve nenhum caso de influenza aviária. Também flexibilidade de mercado e, acima de tudo, investimento em tecnologia. Isso faz com que o Brasil seja uma das indústrias mais avançadas do mundo em agricultura, podendo ser, sim, como já é, do Oriente Médio, um grande parceiro na segurança alimentar das suas populações. Pode passar? É que, como falei, o Estado Sanitário brasileiro é um dos pilares e do tesouro que temos para ser parceiro dos nossos amigos do Oriente Médio. Nunca tivemos influenza aviária. Basta ver aqui, doença de Newcastle, há muitos anos atrás que não tivemos e não temos mais. Ou seja, o Brasil é uma ilha de sanidade. É uma ilha de sanidade para a produção de carne e também para ser backup e venda de material genético. Porque nós exportamos também material genético para as indústrias do Oriente Médio, que conseguem, sim, ter sua produção local e ter no Brasil uma ilha de sanidade segura para poder manter as suas produções locais. Pode passar? E o Middle East e North Africa, ou seja, o Oriente Médio e o Norte da África, que são os países que professam religião islâmica como parceiros comerciais. As exportações de carne de frango de janeiro a julho aumentaram e representaram 32%, como falamos lá atrás. 32% dos volumes totais do Brasil exportado. Ou seja, quase um terço de tudo que se exporta para o mundo vai para a região do Oriente Médio. Veja aqui, como falamos antes, o maior importador de carne de aves do Brasil, no caso do Oriente Médio, é a Arábia Saudita, 445 mil toneladas em receita, 445 milhões de dólares, com 254 mil toneladas. Seguido do Emirados Árabes, com 180 mil toneladas, o Iêmen, com 69, mas também temos aqui a presença do Kuwait, Omã, Catar, Jordânia, Iraque, Turquia, Bahrein, Geórgia, Líbano, Líbia e Egito. Grandes importadores, além de outras vendas para outros países islâmicos que também compram o chamado frango halal. Por isso, a importância de fortalecer cada vez mais essa parceria estratégica, sólida e muito longeva existente entre o Brasil e o Oriente Médio. Pode passar? E a segurança alimentar? As importações de carne de frango do Brasil representam 31%, 32% do total consumido pela população da Arábia Saudita. Sem o Brasil, a Arábia teria uma falta de 30%, quase um terço do que é ofertado à sua população, vem do Brasil. Os Emirados Árabes, aí onde teremos a nossa feira, é muito mais presente a parceria do Brasil. 71% das importações dos Emirados Árabes vem do Brasil e vem de há muito tempo, sem nenhum problema nunca. O Brasil jamais abandonou. E agora, no tempo da pandemia, o Brasil não deixou de diminuir um pequeno centímetro as suas exportações. Lutou com dificuldades, sabendo da sua responsabilidade, não parou de produzir e não deixou abandonados os nossos companheiros e parceiros de países importadores, parceiros de construção dessa grande indústria brasileira, fornecedora, sim, para mais de 160 países no mundo. Pode passar? O volume exportado por Oriente Médio nos últimos 20 anos comprova essa parceria que agora estamos falando. Veja que de lá de 2020, saímos de 374 mil toneladas para chegar agora em mais de 1 milhão e 300 mil toneladas exportadas para o Oriente Médio. E nesse longo desses 20 anos, últimos 20 anos somente,
mais de 1 milhão de containers. Vou repetir o número, 1 milhão de containers foram exportados para o Oriente Médio nos últimos 20 anos, consolidando, sim, essa parceria estratégica, tendo vendido mais de 24 milhões de toneladas para o Oriente Médio, volto a dizer, auxiliando as indústrias locais e ajudando os governos do Oriente Médio a ter segurança alimentar para suas populações. É por isso que há, sim, muita oportunidade de negócio e a Expo Dubai vai ser uma grande oportunidade de consolidarmos cada vez mais essas sólidas pontes construídas entre o Brasil e o Oriente Médio na exportação de carne de frango. Pode passar? Isso se deu como? Através de confiança. Confiança construída ao longo desses 40 anos, onde o Brasil, com a rastreabilidade do sistema de integração, pôde mostrar a qualidade da saúde humana e da nutrição animal e das pessoas. O bem-estar animal, que é respeito, inclusive, às regras do halal e a própria sustentabilidade. Cuidando não só do animal, mas também das pessoas que trabalham na atividade e, acima de tudo, do meio ambiente, respeitando intimamente aquelas normas do ESG. Pode passar? E mais do que tudo, indo para o final da minha apresentação, que é de uma maneira rápida mostrar que o Brasil está pronto para consolidar mais ainda a sua parceria com os países árabes, porque estamos, inclusive, atendendo aos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável das organizações, da Organização das Nações Unidas. Para nós é uma honra muito grande poder estar parceiros no Oriente Médio, atendendo a essas 17 princípios, mas princípios que estão no dia a dia da nossa produção. Sustentabilidade com cuidado da água, com cuidado da energia, com cuidado, acima de tudo, do bem-estar animal e de uma produção que é muito positiva. Pode passar? Eu gostaria de finalizar mostrando quais são os objetivos de desenvolvimento sustentável da cadeia de proteína animal eleitos pelo International Poultry Council, o Conselho Mundial da Agricultura, que se comprometeu, além de todos os outros 17, a dar prioridade a esses: fome zero e agricultura sustentável, saúde e bem-estar dos animais e das pessoas, principalmente das pessoas, educação de qualidade, indústria, inovação e infraestrutura para cada vez mais respeitarmos o meio ambiente e poupar recursos, ação contra o clima, contra a mudança do clima. Em especial, no Brasil, agregamos mais dois elementos: água potável e saneamento, e o consumo e produção responsáveis, algo que é praticado dioturnamente no Brasil, porque nós temos, sim, uma produção muito sustentável, e isso faz parte do DNA da produção brasileira. No caso das proteínas que são exportadas para o Oriente Médio, agregamos aqui ainda por cima o respeito aos ritos religiosos islâmicos, que é a produção halal em todo o seu processo, que com isso resulta um grande ganho de qualidade para todos nós. Pode passar? Eu gostaria de finalizar a minha apresentação agradecendo mais uma vez a oportunidade, agradecendo ao presidente Augusto Pestana, a toda a diretoria da PEX, que em conjunto está coordenando todas as ações do Brasil, do Ministério das Relações Exteriores, na Expo Dubai. Tenho certeza que lá na Expo Dubai, a BPA vai estar presente mostrando as qualidades da produção de carne de frango e ovos para todo o Oriente Médio e tenho certeza também que vai fortalecer ainda mais essa parceria estratégica, que vem de mais de 40 anos, mais de 20 milhões de toneladas fornecidas, ajudando a levar alimento, saúde e sabor a todo o Oriente Médio. Muito obrigado, que Deus proteja todas as famílias. Agradeço as palavras do Ricardo Santin e já passo a palavra para o senhor Jean Marcel Fernandes. Ele é diretor do Departamento de Promoção Comercial e Investimentos do Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento. Jean. Obrigado, Juarez. Bom dia aos que estão no Brasil, boa tarde aos que estão nos Emirados. Queria cumprimentar o presidente da PEX, querido amigo Augusto Pestana, em seu nome todo o pessoal da PEX, e já agradeço o convite que me foi feito para participar desse evento. Queria também cumprimentar nosso embaixador Fernando Igreja, queria cumprimentar meu amigo embaixador Garcia, que também participa aqui, também os panelistas, o senhor Omar Khan, diretor da Dubai Chamber, e deixar um cumprimento também especial ao embaixador Saleh dos Emirados Árabes em Brasília, e também ao doutor Santini, pelas mensagens que transmitiram aqui. Bem, o tema deste painel é
A Expo Dubai como vetor de negócios. Esse tema foi muito bem exposto aqui nas apresentações que me precederam. Eu queria pedir permissão para tratar de um enfoque um pouco mais amplo do que a promoção de negócios na Expo Dubai, que sem dúvida nenhuma é um fórum muito apropriado para a promoção de negócios. Todos os eventos que foram aqui expostos pelo general e também pelo diretor da Dubai Chamber mostram as oportunidades inúmeras às empresas brasileiras de fazer negócio na Expo Dubai, mas eu enxergo a Expo Dubai, como eu disse, com um enfoque muito mais amplo do que a promoção de negócios, e sim da promoção da imagem do Brasil para o mundo, não apenas no Oriente Médio, e isso sim, a boa promoção da imagem do Brasil vai, sem dúvida nenhuma, nos trazer excelentes negócios também, especialmente para o agro brasileiro. Vou pedir permissão aqui para passar uma apresentação, apenas para guiar um pouco a minha fala. Espero que já estejam vendo aí a apresentação. Muito bem. Jean, apareceu? Ainda não. Deixa eu ver aqui para o nosso pessoal da tela. Ainda não. Desculpem a minha dificuldade aqui tecnológica, ensaiamos antes, mas faltou clicar no share aqui. Sobre... Sem problema. Pronto, prontinho. Acho que agora está entrando, né? Sim, já vemos. Muito bem. Bom, como eu dizia então, nós enxergamos a Expo Dubai como uma oportunidade única de promoção da imagem do agronegócio brasileiro e promoção, mais do que isso, da marca Brasil. Eu sempre gosto de citar o exemplo da Itália como um grande case para a gente tentar imitar quando se fala em promoção de marca país, porque a Itália é um sucesso em tudo o que faz em termos de imagem, inclusive do agro, onde a Itália não é, evidentemente, não chega perto do Brasil. Então, quando a gente fala, por exemplo, do café italiano, nós pensamos em um café de qualidade, o consumidor sente vontade de consumir o café italiano, porque sabe que eles agregam valor ao café e vendem um café de qualidade. Mas a Itália não produz café, como o Brasil. Mas eles foram muito eficazes na promoção da imagem do país como um produtor de produtos de alta qualidade. Eu acho que é isso que temos que buscar. O Brasil já produz de maneira sustentável, o Brasil já produz com qualidade, o Brasil já produz com eficiência, mas falta trabalhar, creio eu, a questão da imagem, para que o consumidor que vai consumir o produto brasileiro no exterior possa enxergar o produto produzido no campo no Brasil da forma como ele realmente é, com a qualidade que ele tem e com a produção sustentável que está por trás desse produto. E acho que essa é a grande oportunidade que temos em Dubai para poder transmitir essa imagem para o mundo. Bom, como eu disse, a Expo Dubai é, então, a grande oportunidade que temos para transmitir algumas mensagens que são do nosso interesse e, no fundo, para transmitir a realidade do agro brasileiro. Infelizmente, nós estamos perdendo essa guerra de imagem no exterior. Os nossos concorrentes, especialmente os europeus, também um pouco os americanos, que são grandes concorrentes nossos nessa área, são muito eficazes na transmissão, na emissão de imagens negativas do agro brasileiro, evidentemente com interesses comerciais. Então, nós enxergamos a Expo como uma grande vitrine para o agro brasileiro, para mostrar toda a diversidade, toda a tecnologia empregada no campo e mostrar como o nosso país é, sim, também um destino atraente do ponto de vista econômico para investimentos estrangeiros. Então, é a grande chance que temos de reforçar a imagem da nossa diversidade regional, gastronômica, da nossa multiplicidade étnica, imigratória, enfim, tudo que está por trás daquilo que se produz no país, da forma como nós produzimos, para que aí sim, a partir dessa construção positiva para o Brasil, gerar um ambiente de negócios melhor, não apenas para investimentos no país, como para o desejo de aquisição do produto do agro brasileiro no exterior. O pavilhão brasileiro, como aqui já foi muito bem enfatizado, se encontra localizado no Distrito da Sustentabilidade,
Isso está completamente afinado com a mensagem que nós, em parceria com o Apex, com o Itamaraty, pretendemos transmitir ali no pavilhão brasileiro, utilizar o pavilhão brasileiro como espaço de divulgação da nossa biodiversidade no campo, da nossa cultura da preservação do meio ambiente, de nossa competitividade com sustentabilidade, tanto do ponto de vista econômico, mas também social e ambiental, e também fazer um retrato da multiculturalidade brasileira. Como eu disse, eu acho que é o conjunto de todas essas mensagens que vai nos permitir, como país, melhorar a nossa imagem, melhorar a marca Brasil e, consequentemente, ocasionar bons negócios para o nosso país, boas oportunidades de negócio. Vejam aqui alguns exemplos de algumas matérias divulgadas recentemente na imprensa europeia, que tentam transmitir ao mundo a imagem de que a produção do agronegócio brasileiro causa desmatamento, queimadas, afeta o nosso meio ambiente, enfim, que nós utilizamos na nossa agricultura produtos proibidos, especialmente na Europa, que nós, enfim, utilizamos trabalho da maneira inadequada, ou seja, tudo que é de ruim que se pode imaginar e que não corresponde à realidade, o que não quer dizer que nós queremos esconder qualquer problema que nós temos aqui, não, nós enfrentamos os nossos problemas com muita seriedade, os problemas existem, mas não são os problemas que dominam a nossa produção. A imensa maioria da nossa produção é sustentável, é eficaz, utiliza-se boa tecnologia no campo, que nos permite o aumento da produtividade com eficácia, e é isso que a gente precisa transmitir lá na Expo para combater essa imagem muito ruim que, infelizmente, é divulgada na imprensa internacional. Então, essa é a imagem aqui que pretendemos transmitir lá na Expo, que é possível, sim, produzir com sustentabilidade, com inclusão social, com preservação ambiental e social, com valorização do pequeno agricultor, e é isso que nós fazemos no Brasil, portanto, não será muito difícil mostrarmos ao mundo como o Brasil realmente é no campo. E, a partir daí, nós temos alguns dados que a gente pode utilizar como referência para aquilo que a gente vai expor lá. Eu volto a dizer, não se trata de uma feira comercial, onde vamos fazer exposições no pavilhão brasileiro, aos fóruns apropriados para isso, a própria Go Food, que vai ser realizada em fevereiro do ano que vem, com ampla participação do agro brasileiro. Mas eu acredito que no pavilhão brasileiro é possível, de um modo interativo, de um modo sensorial, também conseguir transmitir toda essa imagem da eficiência e da sustentabilidade do agro brasileiro. Portanto, pretendemos, lá em Dubai, emitir algumas mensagens sobre os sistemas integrados à lavoura pecuária floresta, que a agricultura brasileira ela integra e poupa a terra, sobre fixação biológica de nitrogênio, sobre as nossas agritechs e foodtechs, mostrar a inovação e a nossa agricultura é inovadora e digital, falar do carbono neutro, falar da soja baixo carbono, falar do couro carbono neutro. É uma grande oportunidade também que temos de divulgarmos o nosso plano ABC+, recentemente lançado, para falar da nossa agricultura descarbonizante, falar do Plano Nacional de Bioinsumos, falar da agricultura inclusiva, da agricultura familiar, do cooperativismo, enfim, são inúmeras as mensagens que pretendemos nós, o Ministério da Agricultura, em parceria com a Apex, com o Itamaraty, com tantos outros parceiros também do setor privado, a BPA é um grande exemplo, que acabou de expor aqui. Então, é uma oportunidade ímpar, sem dúvida nenhuma, que temos para melhorar a imagem do agro brasileiro e, consequentemente, promover melhores negócios no Brasil a partir dessa oportunidade única. Como disse o nosso presidente Pestana, a Expo é, sem dúvida nenhuma, um marco na promoção da imagem do Brasil e não podemos perder a oportunidade, durante esses 6 meses, aproveitar essa grande exposição que vamos ter ao mundo para melhorar a nossa imagem e melhorar o ambiente de negócio para o nosso agronegócio brasileiro. Muito obrigado mais uma vez pela atenção. Já, muitíssimo obrigado pela excelente apresentação, bem ilustrativa, como sempre. Muito obrigado.
Finalizando o nosso evento, eu gostaria de apresentar para vocês, agora sou eu que vou fazer aqui o compartilhamento da minha tela. Nós gostaríamos de apresentar aos senhores o site do Brasil na Expo Dubai, né? É www.brasilexpodubai2020.com. Nesse site, como os senhores poderão ver, aqui nós temos o vídeo que foi repassado na presente data. Caso você queira informações da Expo aqui, você pode se cadastrar e pedir mais informações. Aqui o detalhamento da Expo. Como que vai ser a participação da Expo, do Brasil na Expo, o pavilhão do Brasil. E aqui uma série de notícias, né? São informações que são passadas pelo Facebook, pelo Instagram, que nós sugerimos que vocês acompanhem, porque realmente existe um dinamismo muito grande nessas apresentações. Então, só para relembrá-los, então, www.brasilexpodubai2020.com. Será enviada uma pesquisa de satisfação deste evento. Deixa eu só finalizar aqui a tela. Será enviada uma pesquisa de satisfação desse evento, na qual vocês poderão solicitar mais informações sobre todas as apresentações que foram feitas nos dias de hoje. Então, tanto analisar a qualidade deste evento, como pedir informações sobre as apresentações que foram feitas. Nós agradecemos a presença de todos e desejamos sucessos em seus negócios durante a Expo Dubai. Agradecemos mais uma vez a todos os palestrantes. Desejamos um bom dia no Brasil, uma boa tarde no Dubai.